assalto terminou em morte durante essa madrugada no Rio Grande do Sul. O bandido roubou um carro de uma concessionária e atropelou a pessoa na fuga. Barba Asman. Asman. Por volta de 1h30 da manhã, um homem portando uma mochila tenta invadir uma concessionária de automóveis. Ele leva cerca de 2 minutos para ingressar na loja e segundos para roubar o carro. O veículo levado no assalto foi um Renault Logan de cor branca. Nas imediações, ele acabou atropelando uma pessoa que vinha na rua. A vítima ainda não foi identificada. De acordo com a Polícia Civil, o Instituto Geral de Perícia só vai atender o caso amanhã para reconhecer o homem que faleceu no local do acidente. O criminoso segue foragido. Nós ainda dependemos das diligências para saber e ainda é cedo para apurar, né, o que aconteceu, mas... dependendo das diligências, de como a investigação for, ele vai responder pelos crimes de furto, obviamente, pelo crime de homicídio. Para realizar denúncias anônimas e ajudar a polícia na investigação, o telefone é o 53 984 27 6953. Imagem. Vejam a ação. Eu vou pedir para botar a imagem de tela cheia. Vejam a ação dos vagabundos. Eles roubaram o carro de uma concessionária. Na fuga, acabaram atropelando uma pessoa que não tinha nada a ver. Nada a ver. Olha o ladrão. Como entra fácil, né, gente? Como consegue entrar fácil? Olha lá. Arrebentou a loja. Como sai fácil, né? E acabou matando a pessoa. Que não tinha nada a ver com a história. Nada a ver. São cabras, vai ser pego.